O Brasil sempre foi respeitado no mundo. E os brasileiros queridos por todos. Mas Bolsonaro vem fazendo a gente passar vergonha. Bolsonaro teve a pior gestão da pandemia. Somos 3% da população e tivemos 11% das mortes no mundo. Nosso país está cada vez mais distante das lideranças mundiais. Pelo terceiro ano seguido, o Brasil não participou da reunião do G7. O país virou alvo de protestos pela maneira como Bolsonaro está destruindo o nosso meio ambiente. Até o Papa já criticou essa postura irresponsável. Bolsonaro conseguiu envergonhar o país até no funeral da rainha. Mas não é só a nossa imagem que fica arranhada. A postura de Bolsonaro prejudica a atração de investimentos externos e derruba a nossa economia. Bolsonaro diz que com ele o Brasil vai melhorar no ano que vem. Mas essa mentira é fácil da gente desmascarar. Todo final de ano, o presidente precisa enviar para o Congresso o orçamento do próximo ano, ou seja, o que ele pretende fazer. Esse documento é público. Você também pode acessar na internet. Veja que com Bolsonaro, o que já está ruim pode piorar em 2023. Para o salário mínimo, a proposta dele é de R$ 1.302, ou seja, nada de aumento real pelo quarto ano seguido. O auxílio de R$ 600, que ele foi contra, mas liberou na véspera da eleição, veja só, por ele voltará a ser apenas R$ 405. Tá no orçamento, é só conferir. No programa de construção de moradias, Bolsonaro propôs cortar 95% dos recursos. Nem as crianças escapam. Além de deixar as escolas com bolacha e suco em pó na merenda, Bolsonaro também quer cortar 97% da verba destinada ao ensino infantil e 80% do dinheiro de creches. Na saúde, outro desastre. Cortes em programas como farmácia popular e até no combate ao câncer. Bolsonaro corta tantos investimentos importantes, mas reservou quase 20 bilhões para os deputados do orçamento secreto. Já com o presidente Lula, a história é outra. O salário mínimo vai voltar a subir acima da inflação. O auxílio de R$ 600 está garantido. E ainda vai ter mais R$ 150 para cada filho de até 6 anos. O Minha Casa Minha Vida, maior programa de moradias populares da história, vai voltar. Vai ter mais investimentos em educação, na saúde e no farmácia popular. O Brasil vai crescer, gerar mais empregos e a vida do povo vai melhorar de novo. Não tem dúvidas, o melhor futuro pra gente